A décima caminhada do arco-íris da diversidade na cidade de Bacabal aconteceu de uma maneira super especial, aonde a comunidade LGBT veio às ruas para reivindicar os seus direitos. E a nossa equipe da TV Cidade acompanhou esse momento super especial. Amiga, eu tô me sentindo ótimo, até porque muito tanto de pandemia, né? E eu me senti muito à vontade, até porque eu nunca tinha visto, mas esse ano foi maravilhoso pra mim. É a primeira vez que participa do... Sim, é a primeira vez, de muitos anos, foi a primeira vez, eu me senti maravilhosa mesmo. Eu me senti à vontade mesmo. Ai, eu me sinto muito feliz, né? Isso é muito importante para nossa comunidade LGBTQIAP+. É mais uma luta de muitas que ainda vem. E eu quero dizer que a gente vai vencer muito mais que isso, isso é só o começo. Sim. Acredito que passou por muito preconceito. Muita diferença esse que se teve, eu mas você acredita que com essas ações vai melhorar muito a imagem dos direitos LGBT? Com essas ações e com o cargo que eu tenho, que eu acredito que isso vai melhorar cada vez mais. Mas eu acho que sempre vai ter aquele pouquinho, né? Porque as pessoas não entendem que a gente só quer ser livre, sabe? A gente não quer, em algum momento a gente quer aceitação, a gente quer respeito, só isso. A gente tá muito feliz, eu como presidente, a coordenação em si tá muito feliz. A gente agradece a população LGBT que acolheu o nosso chamado, foi na Praça do Bolo, ou na Praça da Bíblia, desculpa, porque é muita emoção. Mas agora o povo está entrando, vai começar nossa festa. A menina Diniz vai estar aqui tocando. E mais uma vez, a gente só não quer que a gente bagunça. A gente é uma comunidade organizada. O LGBT no município de Bacabal conquistou um respeito através da identidade, através do Jeque Filho, que é o fundador, um dos fundadores do grupo, através da militância que leva, através do respeito, da compreensão. E mais uma vez, a gente agradece a população, a imprensa bacabalense que sempre está com a gente, o apoio da família, apoio do poder público, né, que apoiou a Secretaria de Saúde, o secretário de Saúde, o James, a Rosil, da Secretaria de Educação, o prefeito Edivan Brandão, que abraça a causa LGBT. Ele é um prefeito que é muito sensível à causa. O nosso plano está protocolado, foi entregue à prefeitura. Então, o nosso plano municipal, como vocês estavam lá, vocês filmaram, entrou para a história. É o primeiro plano que foi entregue no município de Bacabal, plano LGBT, que pautas políticas públicas voltaram para o nosso público LGBT. E a nossa luta é todo dia contra o racismo, machismo e homofobia. E o nosso tema da caminhada esse ano é por mais cidadania, votamos contra a LGBTfobia. Então você LGBT que está aí, pense quem você vai votar, pense quem vai representar você durante 4 anos, pense quem realmente quer pautas para o público LGBT. Não só para o público LGBT, mas para a população que precisa de acolhimento e de respeito como a nossa. Então, mais uma vez, a gente agradece. Qual o maior objetivo dessa décima caminhada do arco-íris? O objetivo é esse, pela implantação do projeto que a gente botou lá na pauta, botamos para os vereadores, o nosso plano
municipal LGBT, que a gente quer que seja aprovado, que os vereadores sejam sensíveis à causa. O nosso prefeito já deu aval, então a gente pede encarecidamente para cada um vereador que aprove o nosso plano, que aprove por mais direitos humanos, por mais direitos à cidadania LGBT, por mais saúde, por mais respeito. É isso que a gente quer, só respeito.